Bom dia, galera! Bem-vindos ao Loop Matinal dessa quarta-feira, dia 23 de novembro, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes, e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito, eu começo falando sobre a SolarCity, que agora é da Tesla e que fez uma espécie de prova de conceito bem legal numa ilha do Pacífico. Ela instalou um pouco mais de 5.300 painéis solares e mais 60 estações de armazenamento de energia da Tesla num campo lá da ilha, o que vai fornecer energia solar para abastecer quase 100% das necessidades dos 600 habitantes de lá, incluindo hospitais, escolas, comércio e por aí vai. Com esse grid solar, a ilha vai deixar de depender de geradores a diesel, que além de poluírem o ar, também geram um custo anual bem alto, e de quebra, a Tesla e a SolarCity conseguiram mostrar que, ao contrário do que dizem os mais pessimistas, é bem possível migrar comunidades inteiras para energia solar. Agora o assunto é o Facebook, que vem testando no app de iOS um recurso que mostra a localização de Wi-Fis públicos ou gratuitos. Esse recurso exibe um mapa com a indicação do lugar exato onde você pode encontrar um Wi-Fi, aí pode ser de uma loja, lanchonete ou aquelas praças com Wi-Fi de graça que tem aqui em São Paulo, por exemplo. E você também pode navegar ali dentro no mapa até uma localização diferente da sua para checar se tem Wi-Fi grátis por lá também. Num primeiro momento, o Facebook disse que está só testando esse recurso, que ele não deve ser lançado em todos os países, mas perguntando rapidinho aqui ontem para o pessoal do Loop, todo mundo já tinha acesso a ele. Você consegue encontrar a novidade tocando ali no botão de opções no canto direito da tela e em seguida escolhendo a opção Encontrar redes Wi-Fi. Falando em novidades úteis de geolocalização, o Google vai estrear um recurso legal naquele gráfico que mostra os horários de pico na movimentação de algum lugar. Eles disseram que até sexta-feira esse gráfico vai começar a mostrar para todo mundo em tempo real se um lugar está muito ou pouco movimentado, com base nas informações que eles coletam automaticamente com o Google Maps. Ainda sobre o Google, quem escuta o Loop Matinal sabe que a empresa anunciou recentemente o Google Wi-Fi, que serve tanto como roteador quanto repetidor de sinal, no caso de quem for usar mais de uma unidade em casa. Hoje, os principais concorrentes desse mercado são os produtos das empresas Eero e Luma, e para medir a eficiência de todo mundo, o Google encomendou uma pesquisa com a empresa Helium USA. Os resultados da pesquisa foram publicados lá no blog oficial do Google, o link está aqui na descrição, e essencialmente o Google Home se mostrou até duas vezes mais rápido, em especial em apartamentos com muitas paredes e com mais de um andar. Ontem pintou lá no Wall Street Journal uma matéria dizendo que, segundo um estudo da Universidade de Stanford, mais de 80% dos jovens estudantes não sabem diferenciar uma notícia verdadeira de uma notícia falsa ou um publi editorial. O estudo mostrou que a galera tá acostumada a ler rapidinho ali o título da matéria, dar só uma espiada na foto, sem prestar atenção nas informações que estão contidas na história, ou então sem refletir se o que está sendo dito ali faz sentido. O resultado é uma geração de crianças e adolescentes que é extremamente fácil de manipular. O texto do Journal cita os problemas das notícias falsas que pintaram no Facebook antes das eleições americanas e comenta que a Universidade de Stanford lançou um curso chamado Media Literacy, que, traduzindo para o português, fica uma coisa tipo alfabetização midiática. Esse curso essencialmente ensina os estudantes a julgarem a credibilidade das notícias e também a sempre ir atrás de diversas fontes de informação. E agora o assunto é o BuzzFeed, que segundo a Fortune, comprou uma startup de comércio eletrônico chamada Scroll. Os valores da compra não foram divulgados, mas a matéria diz que no último mês o fundador da Scroll vem trabalhando com a equipe do laboratório de ideias do BuzzFeed para conceber projetos inovadores envolvendo comércio eletrônico. Eles disseram que esperam que o resultado disso seja lançado em algum momento do ano que vem. E enquanto isso, lá no Spotify, pintou um rap que foi criado com a ajuda de inteligência artificial. A música, chamada Neural, foi feita pelo grupo RZO em parceria com o próprio Spotify e com a empresa Kunumi, e o sistema de inteligência artificial analisou várias composições do rapper Sabotage, que morreu em 2003, para criar uma nova letra que ele poderia ter escrito. Doido, né? Falando em plataformas de streaming, deixa eu dar uma boa notícia para coisa de 1%, se muito, dos ouvintes do Loop Matinal que estão rodando Windows 10 numa máquina que tem um processador de sétima geração da Intel, Kaby Lake, e ainda por cima tem um monitor ou uma tela 4K.
O Netflix finalmente liberou o suporte a vídeos 4K por meio do Microsoft Edge, mas eles só podem rodar nessas máquinas com configurações de última geração por conta das configurações mínimas estabelecidas pelos estúdios. A explicação um pouco mais técnica disso tudo você encontra no texto que o nosso amigo Paulo Riga escreveu lá no Tecnoblog, mas tá aí. Finalmente dá pra rodar vídeos em 4K do Netflix no Windows, apesar da barreira de entrada ainda ser meio alta. Agora o assunto é a Lenovo, que anunciou que vai começar a distribuir para os aparelhos Moto Z e Moto Z Force a atualização para Android Nougat. Segundo a empresa, esses dois aparelhos são os primeiros telefones compatíveis com a plataforma imersiva Daydream do Google, além, óbvio, né, do Google Pixel, e agora fica aquela esperança da atualização não estar mais tão distante de quem já comprou um Moto Z aqui no Brasil. A título de informação, além desse modelo, o Android Nougat também vai chegar aqui no Brasil para donos dos aparelhos Moto Z Play, da linha G de quarta geração, do Moto G Turbo e da linha Moto X. Ontem a Apple contrariou o que ela vinha fazendo há alguns anos e anunciou que vai entrar na onda da Black Friday, que ela vai fazer umas promoções em alguns países. Antes que você se empolgue muito, já deixa eu avisar que tudo indica que ela não vai fazer nada aqui no Brasil, mas em outros lugares, como por exemplo nos Estados Unidos e em Portugal, ela lançou uma área especial no site dela, avisando sobre o que ela chamou de dia especial de compras, que vai acontecer nessa sexta. Ainda sobre a Apple, a empresa convidou o New York Times para dar uma volta lá no campus dela em Austin para detalhar um pouco como que as operações dela ao redor do mundo geram novos empregos nos Estados Unidos. Inicialmente, essa pode parecer uma matéria meio estranha, mas para quem vem prestando atenção nos movimentos da Apple desde a eleição do Donald Trump até que faz sentido. Quem escuta o Loop Matinal sabe que ela já vem conversando com a Foxconn e com a Pegatron para ver o custo de produção dos iPhones nos Estados Unidos, na minha opinião, para caso o Trump mande ela ter como negar na justiça, falar que é uma coisa inviável, e agora ela deu de presente pro Times esse tour no campus dela lá no Texas, dizendo que o quadro de funcionários de lá triplicou nos últimos 10 anos como resultado direto do lançamento do iPhone. Nessa mesma matéria, a Apple diz que entre funcionários da empresa, fabricantes lá na China e até desenvolvedores de aplicativos, o iPhone sozinho já criou mais de 2 milhões de empregos ao redor do mundo, numa tentativa de dar a dica de que se o iPhone tiver que ser fabricado lá nos Estados Unidos, o impacto disso não vai ser só para ela. Ainda sobre a Apple e empregos, pintou um relatório sobre a diversidade dos empregados da companhia em julho desse ano e a coisa não foi tão animadora, apesar de pelo menos estar andando pro lado certo. No geral, pessoas que não são essencialmente homens brancos ainda são minoria na empresa e basicamente as contratações dessas minorias aumentaram coisa ali de 1% em relação ao mesmo período do ano passado. Enquanto isso, a Apple segue prometendo a cada novo relatório que vai mudar esse quadro, apesar de vir mostrando ali no papel que não tá com tanta pressa ou não tá tão comprometida assim com essa ideia quanto ela faz parecer. E por último, sobre a Apple, deixa eu te avisar sobre um vídeo de 5 segundos de duração que vem causando um bug meio maluco no iOS. Depois que o vídeo é reproduzido, o iPhone começa a travar, em alguns casos chega até a parar completamente, e o problema só vai embora fazendo um reset forçado, que é aquele que você faz segurando o botão Home e o Power, ou então o volume para baixo e o Power, no caso do iPhone 7. A causa desse problema parece ser a forma como o Safari decodifica esse vídeo e, pelo menos por enquanto, não tem como corrigir esse bug, que inclusive está afetando aparelhos até o iOS 5. Então o negócio é ficar bem esperto com os links e anexos que você recebe e não abrir qualquer coisa, especialmente se vier daquele seu amigo mais engraçadão da turma. E por último hoje eu vou falar sobre o Uber, que começou a liberar para alguns passageiros a opção de mandar uma mensagem de elogio para o motorista depois de um trajeto marcado com 5 estrelas. Esse elogio pode ser enviado na forma de stickers ou então com um texto escrito pelo próprio passageiro, e esses elogios vão passar a aparecer lá na área de avaliações que o motorista já vê dentro do app. Com essa novidade, é bem possível que o Uber esteja torcendo para os motoristas passarem a dar um valor para essa gamificação, esquecerem um pouco da ideia cada vez mais frequente de que eles querem ter a opção de receber gorjetas pelos trajetos, e o negócio agora vai ser esperar para ver se essa nova dinâmica de feedbacks vai pegar. É isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio lá no loopmatinal.com, junto com todos os outros links das notícias que eu comentei hoje. Já, se você quiser falar comigo no Twitter, é só procurar por MVC Mendes, que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência, dá uma espiadinha lá no apoia.se/loopmatinal se você também quiser contribuir com o podcast, e eu volto amanhã de manhã. Falou!
E você também pode navegar até uma localização diferente para sua... para suar não, né? A explicação mais técnica disso tudo você encontra no texto que nosso amigo Paulo Riga escreveu. Paulo Riga escreveu. O loop matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no... Eu quase não falo isso todo dia. Dá pra errar, né?